Era ótimo se hoje em dia vivesse isso. Todo o pessoal da zona rural. Ombro amigo de pai, o aconchego de mãe. Depois das duas novelas a gente desliga a TV. Tem mãe querendo abraçar, tem pai querendo escutar. São 6 pessoas naquele sofá, amando junto e brincando em família, passando a limpo as tarefas da vida. Família lá em casa tem vez, família lá em casa tem vez, família lá em casa tem vez, família lá em casa tem vez. Tem pai que lê seu jornal, tem caçulinha berrar, 4 filhotes debaixo das asas da mãe. Tem cafuné de um irmão, eu saio pra lá de outro irmão. São 6 pessoas naquele sofá, amando junto e brincando em família, passando a limpo as tarefas da vida. Família lá em casa tem vez, família lá em casa tem vez, família lá em casa tem vez, família lá em casa tem vez. O caçulinha chorou porque o maior empurrou. Parece que tá em casa. Tem pai ralhando com estes, tem mãe consolando o chorão. Tem 2 pequenos a rir, tem um que quer discutir. São 6 pessoas naquele sofá, amando junto e brincando em família, passando a limpo as tarefas da vida. Família, família lá em casa tem vez, família, família lá em casa tem vez, família, família lá em casa tem vez, família lá em casa tem vez.